Daí galera, Shaft novamente na área. A gente vem com a segunda partida entre os jogadores, o chinês SEO contra o jogador da Sérvia no Dout. 1-0 para o jogador SEO no torneio Polaris, quarta rodada, onde o jogador SEO é o jogador a ser combatido. Já tivemos vitória dele sobre o finlandês Northern Peak. Venceu o jogador do Vietnã, Bate. Venceu o seu compatriota Tim. E agora é o desafiado pelo Dout, entre os melhores qualificados atualmente, o Dout é o número 2 do mundo, atrás apenas do jogador The Viper. Nessa data que eu gravo, o Dout é 2.540 pela Vubli. Vamos analisando o mapa de arena. Agora os dois se enfrentam, Maias contra Aztecas. SEO vai de Aztecas e o jogador Dout joga com a civilização dos Maias. Cor azul para o jogador Dout e SEO joga na cor vermelha. Basicamente não foram confeccionados Record Games para poder estar trazendo para vocês. Então a gente utiliza as imagens da Vubli, logicamente que eu faço a minha própria parte de comentário e também a parte de edição de som, para não ter problema, galera, com direitos autorais, chamado de Fair Use pelo próprio YouTube. Já que é apenas uma gameplay do próprio Age of Empires, não temos então nenhum tipo de problema. Inclusive a imagem ao fundo é o próprio caster oficial da Vubli, que vai nos dando todos os aspectos ali de detalhe de game. Na base do Dout temos 2, 3, 4 relíquias na frontal dele, galera. Basicamente o mapa foi muito, como a gente confere, benéfico para ele. Dessa forma ele conseguiu ali para o jogador caster ali a questão que ele foi dando ali uma conferida nas suas relíquias. Vamos dar uma acelerada, pessoal, para conferir o que vem na sequência. 6 minutos. Basicamente a estratégia que a civilização dos Aztecas deve buscar é basicamente a estratégia com Monkey Rush, e o Dout deve buscar basicamente a estratégia de plumados. Então basicamente essa é a jogada estratégica no mapa de arena. Olha o que, o jogador SEO vai fazendo, galera. O SEO foi lá simplesmente dar uma lameada nos Deers do seu adversário, não deixou ali ele fazer a caçada dos Deers. Bela jogada estratégica, tática de nômade, galera, no mapa de arena. A gente já foi comprar ele agora. Os Eagles não vai deixar ali o jogador adversário fazer a estratégia. Pelo que parece, a gente vai conferir ali agora a construção da parte de Blacksmith por parte do SEO. O SEO vai tentar controlar as relíquias. O SEO já deixou claro que vai controlar as relíquias do Dout, não vai deixar o Dout pegar. O Dout já vai subindo ali a sua parte de coleta de pedra, não vai ter nenhuma questão ali no departamento econômico. 14 minutos, vamos avançando. Vai SEO chegando já na Era Castel, hoje já vai começar a erguer, galera, aquilo que tem que erguer, Workshop, para buscar as Mangonels e também a parte de Monkey Rush para cima do Dout. Vai ter então agora ali, como a gente confere, os dois players se organizando no departamento estratégico. O Dout já tá ligado, vem inclusive uma torre ali para cima do seu adversário. Vamos conferir onde que o Dout vai buscar colocar o seu castelo. Ele vai largar o castelo ali na frontal para pegar aquela torre. Ele tem que ter um cuidado também já para trabalhar com a parte de workshop no departamento defensivo. Vai ser um ataque dos Aztecas para cima de Maias defensivo. Já começa ali controlar e buscar as relíquias. O chinês SEO, mosteiro ali para o Dout. Vai ser, galera, uma jogada aqui dos dois players muito interessante, coisa rara de se ver no Age of Empires. Os dois top players se enfrentando com as regras do torneio Polaris. Essa briga, como a gente vai conferindo no vídeo, vamos analisar ali agora o que, cada um vai aprontar, galera, com as duas civilizações favoritas dos jogadores que compõem a parte de Eagles. Lembrando que a terceira civilização, que trabalha com o aspecto de Eagles, mas é mais focada na parte de infantaria, é a civilização dos Incas. A gente vai ali conferindo 32 de pop para o Dout, 33 para o jogador chamado de SEO. Vamos conferindo ali a parte de saída de mosteiro. Tem que ter o Dout ali um cuidado com a questão da sua coleta de gold, é onde o seu adversário vai fazer a entrada. E as Mangonels têm somente um objetivo. As Mangonels vão, pessoal, atacar os plumados do Dout. Vai ser complicado o negócio para o Dout. Vamos analisar
a sequência, vai ter Monkey Rush, vai ter a parte de Redemption ali pra fazer as conversões, deconstruções, plumados caem fácil pra qualquer mangonel, vai ser bastante difícil a coisa, ali para o Doubt vai ser basicamente imprevisível o que vai acontecer na sequência dessa segunda partida. Vamos conferindo, já começa a mandar os Monks ali pra cima do seu adversário na parte dos Aztecas. Por enquanto, o Pop maior para o Doubt, ele tem mais um pouco de views, ele não tem ali, como a gente confere, nenhuma questão militar de fácil acesso. O jogador dos Aztecas vai mandando ali uma torre avançada para dificultar ainda mais do Doubt. Vamos analisando ali, inclusive o Doubt vai tentando buscar pedra adicional para conseguir erguer um segundo castelo. A vantagem dos Aztecas é o ataque e dos Maias é trabalhar a economia. Basicamente essa é a ideia no quesito estratégico. O Doubt juntou vários ali agora dos plumados, vai ser na micro. Agora ali um abre e fecha violento, pessoal, ali para micrar. As conversões ali a gente vai cumprindo dos Monks adversários. Uma briga perigosa pro Doubt, ele tem que fazer uma micro muito bem articulada, conversões ali, basicamente views consertando. Olha o perigo para o jogador da Sérvia frente ao SEO, galera. Uma jogada extremamente difícil, mesmo que ele faça a questão dos Eagles ali para converter, a coisa fica extremamente difícil no mapa de arena. Vai quebrando inclusive ali agora o centro principal do Doubt, não tem mais como os views ali consertar, fica sem o seu centro principal. O Doubt precisa pegar pedra ainda para fechar a sua parte econômica e também dar sequência para a Era Imperial. O jogador adversário tem toda a vantagem de ataque frente à civilização dos Maias. Lembrando que na Era Imperial ambas ficam equivalentes, mas na parte de castelo, como a gente vai conferindo, as Aztecas têm sempre maior propensão a ter vantagem. A gente vai analisando agora a saída em massa dos views para todos os lados do jogador da cor azul chamado The Doubt. O Doubt está encrencado, 42 a 40, ele vai perder agora as suas relíquias na sequência para ter mais um problema contra o jogador chinês SEO. Vamos conferindo ali agora o que vai acontecendo. Vipe Imperial, o jogador Doubt que vai buscar os Eagles para tentar ter alguma espécie, galera, ali de reforço na sua parte militar. Vai mandando os views ali agora em disparada para fugir do ataque ali do SEO. Impressionante a dificuldade que o Doubt vai encontrando frente ao jogador da civilização dos Aztecas. E agora outro problema pro Doubt, ficam todas as relíquias disponíveis para o jogador chinês SEO. Vai pegando as mangonels ali agora avançadas. O chinês vai ali dando todo o problema para atacar a civilização de arquearia. Quer quebrar maias no meio, só faz mangonel, que acontece exatamente o que a gente vai conferindo. Vamos analisar, não tem lights, não tem cavalos, não tem camelos, é basicamente a parte de arqueiros ou eagles, não foge. Ali o Doubt tem um problema sério, aquele centro vai subindo para a Imperial, ou ele conserta, ou ali ele perde o seu sistema de up. Vai com total de 28 minutos e 42 ainda de previsão de chegada. O Doubt pode estar tendo um problema muito sério agora nesse momento da partida. Ele não tem pedra disponível para consertar, ele vai erguendo um segundo castelo ali avançado para de todo jeito tentar resistir ao ataque do seu adversário. Vai agora tentando mandar os views ali, pessoal. O centro do Doubt vai perdendo ali HP de forma muito rápida. Os views ali mandando pra cima, sendo todos convertidos por parte do chinês. Esse é impressionante o que o SEO tá fazendo contra o jogador da Sérvia, galera. Impressionante agora. Manda os views pra qualquer possibilidade de ir pra Imperial. Doubt, o Doubt foi pra Imperial de maneira heroica frente ao seu adversário, naquele centro que ficou com apenas 200 de HP, mandando o view pra cima de tudo ali, pessoal. Impressionante, como eu comentava, a questão do que o Doubt teria que fazer frente ao jogador SEO. 28 de pop, apenas 21 views contra 52 do chinês SEO, mostrando as Aztecas quebrando totalmente maias na era castelo. Agora vamos conferir o que o Doubt vai fazer. Impressionante, nunca vi coisa do gênero em vários anos desde Fempares.
no quesito, galera, desse gênero entre os dois. A gente vai dando uma aceleradinha. Agora, o jogador da civilização dos Aztecas tem um total de 57 pop, 37 para o Doubt, tem poucos views o Doubt. Agora, o jogador da civilização dos Aztecas tem bastante material ali na sua parte de unidades militares, vai upando toda a parte de Monkey Rush no mapa de arena. Vamos fazendo toda a conferência do que vai acontecer frontal dos dois jogadores. Vamos analisar agora os plumados ali para buscar a questão daqueles views do seu adversário no departamento econômico dos Aztecas. Tem um total de 40 de pop e o Doubt, 23 views apenas trabalhando. O jogador SEO tem muito mais vantagem pela questão de unidades de ups e também a questão ali dos Monks dos Aztecas. Full up, vai upando inclusive até a questão de Herbal Medicine, o jogador da civilização dos Aztecas, o jogador chinês SEO. Vamos analisar o contexto sequencial da partida para ver, galera, o que acontece entre os dois players. Vai mandando plumados ali para cima do jogador adversário. Ambos vão se gladiando no mapa de arena de todos os lados ali, como a gente vai conferindo no vídeo. Várias conversões, 2-0 para o chinês SEO. Impressionante, galera, a habilidade do chinês na era Castle Age, detonando com aquele Monkey Rush muito bem executado. Então é isso aí, se você gostou do vídeo, comentem, deem like, até a próxima.